みんな、稲妻イレブンを見るときは、部屋を明るくして、近づきすぎないようにしてみよう。稲妻チャレンジャー、acabou. Guarde, por favor, os dados dessa simulação. O torneio acabou. Guarde, por favor, os dados dessa simulação. Probabilidade de ganhar 99,9%. Não acha admirável, chefe? Nosso avançado sistema de computador tem treinado muito bem nossos jogadores. Estou vendo. Os dados dos adversários estão bem implementados. Na verdade, senhor, este programa analisa a perfeição de seus oponentes. É muito provável que esses androides do futebol obtenham a vitória definitiva no torneio. Disse vitória? Derrotar a escola Raymond não representa uma vitória. Só nos livraremos deles. Lamento muito, senhor. Fique tranquilo. Será como roubar um doce de criança, mesmo com o Gomes jogando pelo time deles. O desafio de Kazei. Beleza, continua assim! Pressiona o adversário! Ó a marcação! Gruda nele! Ah, incrível! Olha, toda a equipe melhorou o nível! Pois é, com esse entusiasmo nós ganharemos mais jogos! Punho de fogo! Punho de fogo! Olha só quantas pessoas assistindo a gente. É mesmo. O que está acontecendo? Por que pararam? É, o nosso time ficou muito popular. Como assim popular? Agora temos admiradores. Que? Temos admiradores. Legal, até que enfim alguém olha para mim. Ah, eu sabia, minha mãe está vendo o famoso. Ah, legal. Estamos com problemas. Ligue o carro. Será que a gente vai dar alguma entrevista para passar no programa de TV? Eu tô ficando muito nervoso. Eu posso ir no banheiro, capitão? Galera, vamos treinar!
treinar, temos que criar muitas técnicas especiais. Está proibido o treino de técnicas especiais. Mas Natsumi... Você tá ficando maluca? Acha que a gente vai ganhar o torneio sem fazer nenhuma técnica especial? Por acaso não vê isso? É claro que eu vi. São os nossos admiradores. Não, não é o que você pensa. São espiões que vêm de outras escolas. Eles querem obter informações do nosso time. Essa era uma equipe sem fama que ganhou do Instituto Imperial. E não perdeu nenhuma partida. É normal que chamem a atenção. Eu entendi. Se eles são espiões, então vão investigar todas as técnicas especiais do nosso time para analisá-las e buscar um ponto fraco. É a isso que me refiro. Por isso proíbe vocês. Será uma desvantagem que analisem as nossas técnicas. Peraí! Como vamos ganhar sem novas técnicas? Endo, as técnicas especiais não são tudo. Temos que treinar passes, chutes, fintas. Temos que aperfeiçoar todas. Ah, já sei! Por que a gente não treina num lugar onde ninguém nos veja? Assim não vai ter problema. E como conseguiremos um lugar assim? Sei lá, mas a gente precisa de um. E aí, androides do futebol? Será que vocês não querem dar uma olhada nos treinos da escola Raymond? Kido, do Instituto Imperial. Será perda de tempo. Temos vantagens sobre a informação dessa escola. Eu tô vendo que vocês têm tudo sob controle. Mas mesmo assim, por mais que treinem, não vai deixar de ser uma simples informação. Eu vou ser muito legal com vocês e vou dar um dado que ainda não tem. E o que querem em troca? Eu só quero que acabem com a escola Raymond. Eles são um timinho de babacas. Não parece, mas são... uns idiotas. Idiotas? Essa é a informação? É. Pra dizer a verdade, eu não encontro palavras pra explicar. Se não acreditam, vão assistir a um jogo. E mais uma coisa. Tenham cuidado com aquele goleiro Endo. Já que esse cara é um verdadeiro idiota. Só há idiotas nesse time? É, tem razão. Esta informação está em nossos registros. Hoje temos mais espiões. Que saco, assim não vai dar para treinar as técnicas especiais. Olha, as técnicas especiais não são tudo. Vamos relaxar e começar com o básico. Isso dói, dói, não faz tão sem forte comentários. Assim. Desculpa. Pessoal, por que esses caminhões estão perto do campo? Sei, porque a gente não treina num lugar onde ninguém nos veja. Nossa. E onde posso encontrar um lugar como esse? Oi, mocinha. Então estava aqui. Papai. Por favor, me chame de presidente. Lembre-se que não estamos em casa, Natsumi. É muito estranho que venha à escola, papai. É que faremos algumas mudanças na edificação da escola. Por isso, tenho que verificar com cuidado alguns planos que já não servem. Afinal de contas, ninguém sabe do que se trata exatamente. Presidente. Quê? Com muito prazer, eu gostaria de ajudar o senhor. Não acham que esses espiões estão exagerando? Será alguma emissora de TV que veio gravar a gente? Ponto! Essa antena é um radar, entendeu? Será que vão declarar a guerra? Quem são aqueles caras? São os nossos próximos rivais. Eles são nossos próximos rivais? Isso mesmo, são do Colégio Cinza. Ah, é? Eu vou mostrar a base de dados que eu fiz. Aqui estão os registros antigos e as informações dos nossos possíveis combatentes. Olha, esse é o grande goleador Arata Shimozuro. E esse cara aqui é o capitão e goleiro da equipe, Takeshi Sugimori. Os caras estão decididos a analisar nossos movimentos. Isso não me agrada. Olha, não prestem atenção. Vamos treinar os chutes. Graças à sua ajuda, Natsumi, acabei bem antes do que imaginava. Bom, você não quer descansar um pouco? Tem razão. Bom,
deixa que eu termino isso e tomaremos um chá. Papai, vem aqui. Que foi? Eu quero saber mais sobre esse lugar. Ora, ora, tinha esquecido dele completamente. Bonjour! Beleza, Kazebaru! Vai lá, Matsuno! Agora é a sua vez! Faz um golaço! O que eles fazem aqui? Por que desceram? Tempo! Peraí, gente, só um pouquinho. Você deve ser o capitão do Colégio Cinza. Eu não quero que você entre no campo enquanto treinamos. Por que ocultam suas técnicas especiais? Não adianta escondê-las, já é tarde demais. Já analisamos por completo suas habilidades. E sua avaliação é D-. Assim tem pouca porcentagem para ganhar da gente. Não dá para saberem até a gente competir. Competir? Sempre eliminamos os pernas de pau. Quê? Perna de pau é tua, palhaça! Ah, o que é? Vem com o pau! Que é isso? Ah, só tirando de brigar! Eu tô de jeito deles! Chega! Eu quero que peçam desculpas pelo que acabaram de dizer. Nós só dissemos a verdade. Não consigo entender por que ele tá nervoso. Chega! Eu não vou perdoar! É isso que vocês querem! Nós vamos demonstrar nossas técnicas e desafiá-los agora! Cada time vai dar um chute. E aí ganha quem tomar menos gols. Combinado? Desculpe, mas não será necessário fazer isso. Eu respeito a sua opinião, mas isso não pode ficar assim. A que se refere? Os seus insultos estão aborrecendo a gente. Eu não estou entendendo nada. Ui, eu não aguento mais! Vocês falam o que querem, mas não entendem o que eu falo. Eu estou dizendo que vamos competir. Ah, então quer comprovar agora mesmo? É isso aí. Ah, entendi. Legal! Eles entenderam! Pessoal, a gente não pode perder esse desafio. Credo, esses caras desse time são muito estranhos. Endo, não deixe os caras marcarem gol! Não deixe essa bola passar, capitão! Beleza, eu fecho o gol! Vamos começar logo com isso. Eu tô pronto! Furacão de fogo? Não pode ser! Como conseguiu fazer? Disseram que tinham analisado nossos dados. Mas eu não esperava que também clonassem as técnicas especiais. Eu darei o chute. Boa sorte, cara. Mete no combo, Angie! Lembra que foi você que criou o furacão de fogo? É isso aí! Mostre que um clone jamais poderá ganhar do original! Mostra pra ele! Poder de imprecisão 1.2. Objetivo analisar. Número 10. Poder 717. A informação é correta. Campo de força! O jogo acabou.
time de futebol. Procuram-se jogadores. Olha! É o Doom. E por que está de uniforme? Eu fico impressionado. Já é tarde e ele continua treinando. Mas onde? Sei lá. É. É isso mesmo. Claro que sim. Eu acabei de enviar a informação de hoje. Tá bom. Espero que os jogadores estejam em boas condições. Claro, senhor. Eles vão se mover de acordo com nossas ordens. Seu trabalho é fazer que os jogadores obedeçam às ordens e ganhem a partida. Não se esqueça. Diretor, já temos tudo pronto. Perfeito. Esta é a nova informação. Memorizem a formação de cada jogador. Vejamos. De acordo com a informação obtida dos seus rivais anteriores, todos são muito tranquilos e jogam um futebol muito limpo. 0-0-0. Será que não tem nenhuma derrota? Não, parece que não. Desde que o Takeshi se tornou o goleiro da equipe, nenhum jogador conseguiu marcar um único gol. Beleza! Nós seremos os primeiros a marcar um gol! Vai ser emocionante! É melhor nunca ter vitória antes do tempo. Além de clonarem nosso furacão de fogo, os caras conseguiram fechar o gol. É muito provável que esse colégio tenha pego toda a nossa informação. Eu acho que essa técnica não faz nem cócega neles. E nem sequer o gol relâmpago. Nós temos que pensar em um método. Vamos criar uma nova técnica. Escuta aqui, já esqueceu das desvantagens que nós temos? Acontece que se a gente treinar no campo do Kazenji, que qualquer um vai analisar a nossa técnica secreta. Ô, pessoal, a Natsumi está chamando a gente. O que que ela quer? Por que será que chamou a gente? Com certeza esse lugar deve ser horrível. Esse aí é um dos sete mistérios da escola Raymond, a porta que nunca se abre. O quê? Há muito tempo, se diz que uns alunos desapareceram nesse lugar. E que todo mundo que entra nunca mais consegue voltar. Vejo que já estão todos aqui. Vamos, entrem. O que é aqui, Natsumi? O lugar secreto onde treinavam o Super 11. É o Salão Relâmpago. Quê? Tá falando sério? Então os Super 11 treinavam aqui? Isso mesmo. Mas peraí, como é que você soube desse lugar, Natsumi? Eu tive sorte. Aqui é o Salão Relâmpago, onde costumavam treinar os Super 11. Disse Super 11? Olha só. Disseram-me que havia sido sepultado, mas permanece intacto. Dizem que há muito tempo nesse lugar criaram algumas técnicas secretas. Assim o reformamos para que pudessem criar suas técnicas secretas. Nós podemos treinar aqui? Claro, devem aproveitar ou seria um desperdício. De verdade? Legal! Obrigadão, Natsumi! Só estou fazendo isso porque não quero que nossa escola perca o próximo jogo e seja motivo de risada do torneio de futebol. É, isso eu já sei! Isso vai ser demais! Essa porta tem um cadeado de tempo. E não se abrirá até que passem a próxima etapa do treinamento. Boa sorte. Ai, droga. Que tipo de lugar é esse? De que jeito a gente vai treinar? Isso vai ser muito difícil. Querem acabar comigo aqui? De que maneira isso vai nos ajudar? Acho que querem nos aniquilar. Sensacional! É um grande desafio! Os Super 11 treinavam aqui. Se superarmos essas provas,
Eu tenho certeza absoluta que vai se abrir um novo caminho pra nós. Eu espero que estejam bem. O que será que está acontecendo lá dentro? Não se preocupem, hã? Seguramente voltarão com mais desenvoltura em suas técnicas. Além do mais, esse lugar foi feito para isso. Aberto. Eu pensei que ia morrer nesse lugar horrível. Eu não sabia que os super-heróis tinham um treino tão danado assim. No fim, não tivemos nenhuma técnica especial. Eu vou pegar a caixa de primeiro socorro. Não percam as esperanças. Nós conseguimos sobreviver ao treinamento do Super 11. Você tem razão, Andy. Esse treinamento não será em vão. Pessoal, falta uma semana. Estaremos aqui todos os dias. Ah! Esqueçam, amigos. Não contem comigo. Pra que vai servir um treinamento tão pesado como esse? Macarrão Hi Hi Ken. Poxa, como é bom sentir a chuva. O jogo tá perto. Descansem, mas não vão ficar doentes, tá? Beleza. Droga, eu disse que não voltaria mais a esse lugar. Ai. Dia do jogo. Isso é um estádio de futebol? Não importa se tem antenas ou não, nós viemos aqui para jogar futebol. Andando! Tá. Olha quem tá aí. Da última vez a gente perdeu, mas hoje vai ser páreo duro, ouviu? Eu conheço a porcentagem que tem pra jogar. Ah, e de quanto é? Eu acho melhor não perguntar. Treinamento no Salão Relâmpago. Vamos mostrar que a informação que eles têm não serve pra nada agora que temos um novo poder. Não percam o próximo episódio de Super 11, o temível futebol Android. Esse futebol é de outro mundo. Inazuma Eleven é level 5 e Orando Sponsor no teikyou de okurishimashita. Captain, kyou no kakugen. Se 乗り越えれば新しい道が見える。以上。